أهلا بيكم، إزيكم؟ أنا اسمي مستر مادا. النهاردة إحنا هنتعلم إزاي نقول السمي الأماكن بالعربي المصري. الدرس 2. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos aprender nomes de lugares em árabe egípcio. Nós vamos para a lição 2, ok? A segunda parte, com mais vocabulário sobre esse assunto relacionado a lugares em árabe egípcio, ok? Vamos dar uma olhadinha aí na tela então? Vamos lá. Então pessoal, vamos dar uma olhadinha agora aí nas palavrinhas. Olha lá, nós temos aqui a palavrinha embaixada. Sabemos que aqui temos um som, né? Que a gente chama de letra sol. A gente significa que se não se pronuncia L, e se L não é pronunciado, a gente repete o S. Esse foro, que significa esse foro, significa embaixada. Nós temos aqui a danceteria Malha Elayli, Malha Elayli, Malha Elayli, danceteria, clube noturno. Nós temos aqui o museu, El Matraf, El Matraf, El Matraf. E nós temos aqui a festa, El Hafla, El Hafla, El Hafla, a festa. E aqui nós temos a delegacia de polícia, Ism El Bulis, Ism El Bulis, Ism El Bulis. Vamos virar aqui a página e nós temos aqui o trem. Nós temos aqui Mahatit Latr, Mahatit Latr. O trem, ou seja, a estação de trem. Poderia ser assim, né? Mahatit Latr, a estação de trem. Nós temos aqui El Gamma, a universidade. El Gamma. Nós temos aqui El Knissa. El Knissa, que significa a igreja. El Knissa. Nós temos aqui o correio. El Busta. El Busta. El Busta. E nós temos aqui o jardim zoológico. Nós temos Gininit Haywanit. Gininit Haywanit. Que significa, ao pé da letra, o jardim dos animais. Gininit Haywanit. Virando aqui a página, nós temos o restaurante El Matan. El Matan. El Matan. Nós temos aqui o metrô. Ou seja, a estação de metrô. Mahatit El Metro. Mahatit El Metro. Mahatit El Metro. Nós temos aqui a cidade El Madina. El Madina. El Madina. E aqui nós temos o posto de gasolina El Benzina. El Benzina. El Benzina. E aqui nós temos o ponto de táxi Mawaf E Taxiyat. Mawaf E Taxiyat. Mawaf E Taxiyat. Virando aqui a página, nós temos ainda mais 5 lugares. Nós temos aqui Eshohel, que significa o trabalho, o serviço onde a pessoa trabalha, né? O local de trabalho da pessoa, o trabalho. Porque é um local, na verdade, né? Se a gente dizer eu vou para o trabalho, eu digo Ana Haruch Eshohel. Ana Haruch Eshohel. Então, é um trabalho. Ana Haruch Eshohel. Então, tem aqui a palavrinha o trabalho, Eshohel, que passa a ser um local nesse sentido. Temos a rua, Etari. Etari. A estrada, a rua, Etari. De novo, nós temos aqui uma consoante sol, não se pronuncia. Geralmente, as consoantes sol, as consoantes que a gente chama, né, de letra sol, são sibilantes e aquelas letras que são lingodentais, né? A gente coloca a língua no dente quando a gente pronuncia, no caso de Etari, Etari. Por isso que a gente tem aqui, depois nós vamos ver aí na vamos dar uma olhadinha, né? No nosso canal, sobre essas letras sol. Etari, a rua, a estrada, a avenida. Depois nós temos a palavrinha Ayeda, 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 Ayeda. Significa uma clínica, clínica. Nós temos aqui pet shop, a gente chama, né? Loja para os animais. Nós dizemos Mahalla Haywanit.
Mahalla Haiwanet. Mahalla Haiwanet. E nós temos aqui o escritório. El Maktab. El Maktab. El Maktab. O escritório. Temos ainda mais seis palavrinhas aqui, né? Então vamos ver aqui essa palavrinha. Nós temos aqui a rua. Ishera. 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 Nós temos aqui túnel. De novo aqui, nós estamos vendo aqui, nós temos aqui, né? Esse vermelhinho aqui significa que é uma letra sol. Então significa ela repete, né? Não se pronuncia o L, a gente repete. Ishera. Ishera. E aqui nós temos enafa. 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 Que significa o túnel. Enafa. Nós temos aqui as pirâmides. El-Ahram. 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 E aqui nós temos a cafeteria, né? Um local para servir geralmente chá, café. Nós chamamos de cafeteria, poderia ser também, nós temos outros nomes para dizer, né? Temos a palavrinha el-Ahwa. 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 E tínhamos anteriormente, né, a palavrinha cafeteria, que tem também alguma coisa relacionada, né? Mas a palavrinha vem mais do inglês, né? De cafeteria, do inglês. E aqui nós temos el-Ahwa, palavra mais egípcia, que significa também cafeteria, local que serve lanches, né? Principalmente bebidas. E aqui nós temos o semáforo, que nós chamamos de el-Ishara. El-Ishara. El-Ishara, que significa o semáforo. E nós temos aqui o teatro. El-Masrach. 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 Ok, pessoal? Então, já tivemos aí bastante palavrinhas, né? Nós nos vemos na próxima aula. Ma'a salema. Ma'a salema.